Olá pessoal, no programa de hoje falaremos sobre este aparelho. Liquidificador Mondial Turbo Power. Ok? Logo depois da vinheta. Tamo junto! Então, meus amigos, meu nome é Alexandre Alves e esse aqui é o canal ALX Assistência Técnica, tá ok? Então, chegou para nós aqui esse liquidificador Mondial Turbo Power, modelo L99FB, ok? De novo, não deu para focar direito. L99FB. O cliente reclama que o aparelho encontra-se sem força. Eu vou estar testando ele aqui na tomada para ver aí do que se trata, ok? Vou ligar aqui na minha extensão aqui e acionar aqui para ver, botar na velocidade 1. Ó. Então, o motor parece que está trabalhando forçado. Aí a gente vai estar abrindo aí para ver o que está acontecendo. Tá fazendo um barulho muito estranho, né? E ele tá soltando um cheiro de queimado, tá? Aí eu vou estar abrindo ele pra gente ver o que está acontecendo, ok? Para abrir esse aparelho, a gente tem que ter uma chave de Phillips para buscar aquele parafuso lá do fundo, tá bom? Esses dois parafusos aí, ó. Esse aí, lá no fundo, lá, ó. Aqui, ó. Lá no fundo, ó. Bom? E esse aqui. Que aí ele vai soltar essa tampa aqui, ó. Tá bom? Vai soltar essa tampa aqui, ó. Tá? Eu não vou mostrar soltando para não tomar o vídeo se tornar mais dinâmico e a gente não perder tanto tempo, tá ok? Quando eu retornar, essa parte aqui já vai estar fora de contexto. Então, pessoal, tá aqui já o aparelho aberto, tá ok? E agora a gente vai retirar o motor. De que forma? Eu vou ter que vir aqui, ó, no arrasto de base, tá? Retirar essa tampa, isso aqui é uma tampa, tá bom? Aqui tem um parafuso. Aí eu vou ter que retirar essa ventoinha, segurar o eixo com o alicate de pressão, tá? Alicate de pressão aqui, ó. E aí fazer a retirada do arrasto aqui de cima, tá ok? Daqui a pouco eu retorno. Pronto, pessoal, tampinha retirada, tá aqui na minha mão, tá ok? E aqui tá a porquinha que a gente vai ter que soltar. Como? Eu vou girar aqui o arrasto, porém eu tenho que segurar aqui embaixo, tá ok? Vou segurar aqui com o alicate de pressão e girar o arrasto ali no sentido anti-horário para ele, na verdade é no sentido horário, tá bom, pessoal? Todo o eixo de rotação, a rosca que prende a cabeça da base é no sentido anti-horário. Desculpe, horário, tá ok? Vamos lá. Bom, pessoal, tá aqui o motor já fora do lugar, tá? Completamente fora, ok? E o que eu tô observando é que não tem nada de errado com o motor, não. Eu tô imaginando o seguinte, que pode ser que tenha ocorrido um vazamento do copo, tá? Algum líquido que vazou do copo, entrou pelo arrasto e sujou o eixo aqui.
entendeu? Ele não tem sinal nenhum de queimado, nada. As escovas estão intactas, ó. Só olhar lá dentro, esse repartimento preto aí é o compartimento das escovas. Ambas estão de boa. Tudo direitinho. Entendeu? Não tô vendo nada que desabone aí a conduta de trabalho dele, não. Eu vou dar uma ligada aqui para ver se eu consigo, para ver aí se realmente o que tá acontecendo, né? Se tá escapando alguma centelha, enfim. Aguardem aí. Então, pessoal, vamos lá, eu vou dar uma ligada nele, na tomada, e vou acionar aqui o nosso aparelho. Ah, viram lá? Então, gente, é escova. Ó. Viram lá? É escova ou indutor. Não sei se deram para vocês verem aí o centelhamento. Isso não é normal. Não é normal não, tá bom? Então o problema tá ou no induzido ou nas escovas. Eu acho, posso até estar falando besteira, bobagem, mas eu acho, desculpe, que as escovas estão boas. O problema talvez seja o induzido. Tá bom? De qualquer maneira, eu vou dar uma lubrificada nesse eixo para ver se melhora essa rotação. Pode ser que seja isso. O eixo está trabalhando forçado. Ó, que ele tá bem pesado. O eixo está trabalhando forçado e acaba dando um centelhamento fora do comum aqui no induzido, tá bom? Aí eu vou estar dando uma lubrificada nele para ver se ele melhora aí esse problema, tá ok? Já volto já. Pessoal, seguinte. Infelizmente, motor condenado, tá? Ele tá inclusive esfumaçando em uma das bobinas. Esse motor é um motor de 2 bobinas, ok? Se eu não me engano, são 250 espiras de um lado e 250 espiras do outro. Ó, uma bobina, 2 bobinas. Não sei, talvez eu acho que é essa bobina aqui. Ela tá esfumaçando. Isso caracteriza que o motor está em curto, tá bom? Solamente outro motor. Eu dei uma lubrificada com óleo aqui nos eixos, no embuchamento de eixo. Ele até tá rotacionando com mais liberdade aqui, tá? Limpou. Mas isso me revelou que uma das bobinas está entrando em curto, tá? Desculpe aí esse esbarrão, é porque o celular tá aqui fixado no meu pedestal e eu acabei esbarrando, tá bom? Vou ligar aqui no pulsador para vocês verem aqui, ó. É porque não dá para sentir cheiro aí, logicamente, né? Mas tá um cheiro de queimado muito grande. E ó, não sei se dá para vocês notar, mas sabe por que tá ventando um pouquinho? Tá esfumaçando ali a nossa bobina, tá ok? Ó. Olha ela esfumaçando aí, ó. Queimou de vez. Ó, não. Olha ela esfumaçando aí, ó. Olha o fumaceiro saindo aí, ó. Olha. Tá bom, pessoal? Isso aí não é normal. Isso é característica de aparelho em curto, tá? Quando o motor de indução acontece esse tipo de problema da bobina esfumaçar, é porque é característica de curto,
e infelizmente só rebobinando o motor. Isso infelizmente eu não faço, tá? Eu até conheço um profissional que faz isso, mas eu acho que não é vantagem não, porque um aparelho desse novo no Mercado Livre tá R$89 com frete grátis, tá bom? Então já vou reportar ao cliente que o aparelho dele tá condenado. Ou ele troca o motor por um novo, tá? Ou então ele compra um aparelho novo. Eu acho mais fácil comprar o motor, porque o motor tá R$45 com frete grátis também no Mercado Livre, entendeu? Então é mais vantagem ele comprar um motor do que um aparelho novo. Ele compra o motor, coloca no lugar e vida que segue. Tá ok, pessoal? Então fica só o vídeo aí mesmo para vocês conseguirem dar um diagnóstico do cliente, tá? Fica a dica, toda vez que tiver uma das bobinas no motor de indução tiver esfumaçando, é sinal de curto, tá bom? E aí fica o aprendizado de como abrir o aparelho, tá? É os dois parafusinhos aqui da tampa de trás, você vai puxar essa tampa de trás, aí você vai lá pro arrasto, tá? Tira a tampa do arrasto que fica aqui no meio, segura o eixo traseiro com o alicate de pressão, tá bom? E aí a gente consegue estar sacando o motor ali do seu receptáculo, tá bom, pessoal? Então fica aí a dica aí e um abraço a todos. Não esquece de dar um like para o YouTube impulsionar esse vídeo para mais pessoas assistirem, tá bom? Tamo junto, fui!